Enderson Moreira não é mais técnico do Botafogo. Ele saiu do clube após a derrota de ontem contra o Fluminense em casa no estádio Nilton Santos por 2-1. Enderson comandou a equipe por 31 jogos e também foi campeão da Série B com a melhor campanha no ano passado. O motivo dessa demissão seria o novo modelo de gestão do clube e eles estariam contratando novas peças para esse modelo. Além de Enderson, três pessoas da comissão técnica também foram demitidas.